Guimarães. A próxima é... Vampeta! Your Mightest. Is now defined.
gente aqui mesmo de Guimarães, em todos os locais que hoje vieram celebrar o feitíssimo. Em cada noite que tocamos nesta turnê, que é uma estrada para a extinção, pedimos a todos os públicos que gritem bem alto, Under the Spell. Eu sei que Guimarães não será uma silenciosa exceção. E a minha pergunta é, preparados, Guimarães? And your star! Excelente, muito obrigado, Guimarães. É um privilégio. Obrigado.